construíam uma força contra a qual o exército romano nada podia fazer. Quando Constantino o Grande chegou ao poder, os cristãos deixaram de ser perseguidos e a cidade de Roma se tornou o centro da religião. Por trás do imperador romano estava sua mãe Helena, que levou o cristianismo para o maior império que o mundo já conheceu. A história de Santa Helena, a primeira peregrina cristã a refazer os passos de Jesus Cristo, é o tema do documentário O Triunfo da Fé, da série Terra Santa e Lugares Sagrados. No ano 326, uma mulher de 72 anos chegou à costa da Judéia. Ela era a imperatriz do Império Romano, mãe de Constantino o Grande. O nome dela era Helena. O destino dela era Jerusalém e a Terra Santa. Helena foi a primeira peregrina cristã. Ela preparou um caminho que futuras gerações seguiriam. Da costa do Mar da Galileia, onde Jesus reuniu seus apóstolos, ao túmulo de Lázaro, a quem Jesus ressuscitou dos mortos. Ela preparou as fundações de muitas das igrejas mais importantes da cristandade. A Igreja da Natividade, em Belém, onde Jesus nasceu. A Igreja do Pai Nosso, no Monte das Oliveiras, onde Cristo ensinou a oração do Senhor. Ela restaurou Jerusalém como a mais sagrada das cidades. Sua descoberta mais sagrada está marcada pela grande igreja do Santo Sepulcro. Esta é a história de Santa Helena. De como, através de sua fé em Deus, ela fez uma das maiores descobertas da história. Helena Flávia Augusta, a mulher mais venerada do Império Romano, uma santa imortalizada em lenda. Quando jovem, dizem que ela era conhecida por sua sagacidade, graça e beleza. A história de Helena começa no ano 274 d.C., quando ela conquistou o coração de um oficial da guarda romana e deu a ele um filho. Um filho que se tornaria o homem mais poderoso do mundo, Constantino o Grande, o primeiro imperador cristão. Helena adorava seu filho. Gods for this beautiful boy. Though I know in time, like all men, he will carve his own path far away from his mother. My love for him will always endure, and I pray he will never forget me. Durante sua vida, a maior influência de Constantino seria a sua mãe. No final do século III, o Império Romano estava em declínio.
suas províncias mais afastadas eram constantemente invadidas e conquistadas por povos bárbaros vizinhos. O império não podia mais manter-se unido a partir de Roma. No começo do século IV, ele estava dividido em quatro. No Oriente, o pai de Constantino governava com mão de ferro. Mas no Ocidente, a autoridade de Roma estava sendo minada por uma força contra a qual os exércitos não tinham defesa. Uma religião proibida chamada cristianismo. Mais de 200 anos antes, São Paulo tinha levado a palavra de Cristo proclamada em Jerusalém para os gentios da Ásia Menor e além. Até mesmo a Roma. As epístolas de Paulo inspiraram gerações após gerações de novos cristãos. A Roma pagã reagiu a essa nova fé com brutalidade impiedosa. Aos milhares, cristãos eram levados ao Coliseu e eram sacrificados. Eles serviam de comida para os leões, eram assassinados, queimados e crucificados. Entretanto, o cristianismo não sobrevivia apenas às perseguições, como também ficava mais influente. No começo do século IV, 10% do império pode ter sido cristão em segredo. Em áreas como a Capadócia, na Turquia de hoje, o cristianismo floresceu depois de receber o evangelho anunciado por São Paulo. Escondidas nessas cavernas, comunidades inteiras praticavam sua fé. Nessas montanhas isoladas, seus mortos podiam ter um funeral cristão, sendo postos em covas entalhadas na pedra. Eles permaneceram fiéis à sua fé, desafiando Roma diariamente. Quando as legiões romanas atacaram esses lugares, os cristãos foram literalmente para debaixo da terra. Dentro de cidades subterrâneas na Ásia Menor e nas catacumbas de Roma, um sinal secreto começou a aparecer. Eram as primeiras duas letras gregas do nome de Cristo, o Ki e o Rho. Com esses sinais simples, o evangelho foi divulgado, sempre ganhando novos fiéis, mesmo entre os ricos e poderosos. Inclusive Helena. À noite, Helena lia as cartas de São Paulo e os evangelhos. Ela acreditou que Deus deu seu único filho ao mundo para que ele morresse e desse a salvação eterna aos homens. Ela ficou admirada com as terras sagradas descritas no Novo Testamento. How I yearned to visit the holy city of Jerusalem and travel through the deserts of Judea.
to stand on the shores of the Sea of Galilee and tread where Jesus once walked in the towns Bethlehem and Nazareth. I make this promise to my Lord that one day I will. Para que reconhecesse e fosse reconhecida por outros cristãos, Helena foi apresentada ao Quirro. Ela não sabia que o instrumento para a libertação da fé seria seu próprio filho, Constantino. Ele não era cristão. E a promessa de salvação por intermédio de Cristo significava pouco para ele. Quando seu pai foi morto em uma batalha, Constantino reclamou o título de César do Ocidente. Mas seu sonho era um prêmio maior: Roma e um império reunificado. A partir de sua base na Gália, Constantino marchou para Roma. Entre Constantino e Roma ficava o rio Tibre e a ponte Milvia. Do outro lado, seu inimigo Maximino, César de Roma, reuniu um grande exército. Sem o conhecimento de Constantino, Helena pediu a Jesus que protegesse seu filho pagão. Lord Jesus, I beg you to watch over my son and bring him safely through the battle he is about to face, so that he may help me in spreading your word. Enquanto o exército de Constantino chegava ao lado norte da ponte e preparava o acampamento, os céus começaram a se agitar. Conforme seus soldados olhavam para cima, um estranho desenho começou a se formar nas nuvens. Todos ficaram espantados com tal visão, mas ninguém sabia o que ela significava. Na véspera da batalha mais importante da sua vida, Constantino refletiu sobre o significado da estranha aparição. Ele teve um sono inquieto e sonhou. I heard my name being called, and when I looked up, I saw an angel with the same sign that I had seen in the heavens that day. He commanded that I make a likeness of the sign, and henceforth use it as my safeguard in all engagements with my enemies. Now I realized that this was a command from the God of my mother's faith, for I felt her love about me. I obeyed the instruction of the angel and fashioned the sign from two spears. Within, I placed the sign of Christianity, as shown to me by my mother, known as the Quirro. Pela primeira vez, um exército lutaria sob o estandarte de Cristo.
amanhecer, as tropas de Maximino atravessaram a ponte. A batalha começou. No exército de Maximino havia muitos cristãos em segredo. Quando eles viram o sinal do Quirô na cruz, eles se viraram contra o tirano Maximino e lutaram pelo exército de Constantino. Desesperado, Maximino bateu em retirada. Enquanto seus soldados cruzavam de volta na ponte, ela desabou, atirando os homens nas águas rápidas do rio. Maximino se afogou e seu exército foi dizimado. Constantino fez uma entrada triunfal em Roma. Como um troféu horrível, a cabeça de Maximino foi espetada em uma lança e carregada no alto para que todos vissem. Constantino era agora o senhor absoluto da Europa e foi proclamado Augusto Supremo. Para honrar sua vitória, esse arco triunfante foi construído, celebrando a batalha na Ponte Milvia. Constantino reconheceu rapidamente que essa grande vitória foi conseguida sob o estandarte do Deus cristão. O primeiro ato de Constantino foi publicar um decreto. Os cristãos podiam praticar sua religião livremente. A perseguição havia terminado. O Coliseu não veria mais sangue cristão. Através das preces de Helena e da vitória milagrosa de seu filho, o cristianismo entraria em uma era de ouro. Você vai ver daqui a pouco. O imperador Constantino constrói a Basílica de São Pedro, a maior e mais imponente igreja do mundo até hoje. E ainda, o início da peregrinação de Helena, que aos 72 anos, deixa Roma e parte para Jerusalém. Um novo amanhecer surgia sobre a Roma pagã, enquanto Helena e Constantino transformavam a cidade no centro do cristianismo ao construir a primeira igreja legal, a Basílica de São João Latrão. Acima das portas está o sinal secreto do Quirô. E acima dele, o novo estandarte do cristianismo, a Cruz Sagrada. Constantino chamou-a de cabeça e mãe de todas as igrejas em Roma e no mundo. O protetor dos cristãos, como ele se chamava, ainda guarda a entrada. Aqui foram realizados os primeiros concílios da igreja, sob a orientação do próprio Constantino. Ao sul de Roma, uma igreja magnífica começou a ser construída sobre a cova de um mártir chamado Apóstolo dos Gentios. O mártir era São Paulo e a igreja São Paulo Além das Muralhas.
Entretanto, a maior igreja de todas estava sendo construída na terra de Helena. Ela foi construída sobre o túmulo de São Pedro, na colina do Vaticano, a Basílica de São Pedro. A criação original de Constantino é hoje a maior e mais imponente igreja do mundo cristão. Em uma capela, Constantino contempla o símbolo de seu poder, a Santa Cruz. Para Helena, parecia que todas as suas preces tinham sido atendidas. Com novas igrejas e seu filho sendo um poderoso imperador, a Roma cristã parecia estar entrando em uma nova era. Mas Constantino ainda não era cristão. Ficando mais atrevido por causa de seu poder, Constantino cometeu um ato tão cruel e impiedoso que chocou até os senadores pagãos em Roma. Constantino soube que seu filho Crispus, de seu primeiro casamento, e sua segunda esposa, Fausta, haviam cometido o adultério. Com a fúria de um tirano, Constantino ordenou que eles fossem mortos. Crispus foi envenenado. E Fausta foi trancada em uma câmara de vapor e foi sufocada. Tudo o que o cristianismo havia adquirido estava em risco. Constantino, o auto-aclamado protetor da fé, agora era desprezado abertamente pela elite romana. Envergonhada por causa de seu filho, por ter sua família assassinada e por zombarem de sua fé, Helena abandonou Roma. Embora estivesse com 72 anos de idade, ela decidiu realizar sua promessa a Deus de fazer uma peregrinação à Terra Santa. Anos antes, ela esperava que faria isso para celebrar um credo livre. Agora, ela partia com uma tarefa diferente em mente: encontrar Gólgota, o local onde Cristo foi crucificado. Lá, ela construiria uma grande igreja em sua honra, como penitência pelos pecados de Constantino. A Jerusalém que Helena encontrou não era a cidade que sonhava a partir das histórias na Bíblia. Em 69 d.C., os romanos acabaram com uma revolta dos judeus e destruíram a cidade. Quase todos os traços do passado sagrado de Jerusalém foram apagados. Helena procurou nas escrituras pistas dos lugares sagrados e, acima de tudo, o local do Gólgota, onde Jesus morreu na cruz. They came to a place called Golgotha, which in Hebrew means place of the skull. Ela ordenou que as escavações começassem. Contudo, em cada novo local, mais desapontamentos. Nenhum sinal do local da crucificação foi encontrado. Ela fez uma reunião com os sábios de Jerusalém
e pediu que eles ensinassem o que sabiam sobre a história da cidade que pudesse ajudá-la a completar sua busca. Embora tivessem dito a ela muitas coisas sobre a vida e morte de Cristo, eles sabiam muito pouco. My beloved son, I have searched endlessly for the site of our Lord's final suffering, but all to no avail. And so I must ask you, my son, to join me in looking into our souls, examining our consciences and begging for his forgiveness. By your abominable deeds, you have set our Lord against us. He has forsaken us. Since I cannot build a church in the Lord's honor here, I shall at least fulfill my pledge of a pilgrimage and seek out his life. I shall tread in his footsteps in this, the holiest of ancient lands, and beg him to show forgiveness for you through my penance. Your mother, Helena Augusta. Buscando o perdão de Deus, Constantino também deixou Roma. Ele começou a reconstruir a antiga cidade de Bizâncio como a nova capital cristã. Ela receberia o nome de Constantinopla. O destaque seria uma igreja magnífica que superaria qualquer uma em Roma. A Basílica de Santa Sofia. Nos mil anos seguintes, esta igreja seria o centro da fé cristã. Em uma parede, Constantino foi pintado oferecendo sua igreja e sua cidade ao menino Jesus e à Nossa Senhora como penitência por seus pecados. Como ela havia prometido a Deus e agora a seu filho, Helena deixou Jerusalém e começou sua peregrinação pelos lugares sagrados da Terra Santa. Ao honrar esses lugares sagrados, ela esperava o perdão, pelo menos para seu filho. Sua peregrinação demoraria mais de um ano e Helena viajaria milhares de quilômetros, uma tarefa verdadeiramente árdua para uma mulher de sua idade. Helena começou como o Novo Testamento começa, em Nazaré, onde o arcanjo Gabriel apareceu para a Virgem Maria. Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. And behold, thou shalt conceive in thy womb, and bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus. He shall be great, and shall be called the Son of the Highest, and of his kingdom there shall be no end. O primeiro triunfo de Helena foi quando achou o lugar onde ela acredita que o anjo Gabriel dera as boas novas a Maria.
Sobre esse lugar, agora há a Igreja da Anunciação, um grande farol que anuncia a todos a feliz notícia. Helena continuou sua peregrinação, viajando como Maria e José fizeram, de Nazaré para Belém. And she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger. Because there was no room for them in the inn. Em cima dos estábulos onde o Salvador nasceu, Helena construiu seu primeiro templo cristão, a Igreja da Natividade. Na cripta onde Helena acreditava que ficavam os estábulos, o nascimento de Jesus ainda é celebrado. Abaixo do altar está a Estrela de Belém, que recebeu o nome da estrela que guiou os reis magos a Maria e José. Daqui a pouco, Helena descobre o local onde Jesus ensinou a seus apóstolos a oração do Pai Nosso. Ali ela constrói uma igreja que tem em suas paredes a oração escrita nas línguas de todos os países que foram tocados pelo cristianismo. De Belém, a peregrinação de Helena levou-a ao Rio Jordão, onde Jesus foi batizado. Then cometh Jesus from Galilee to Jordan unto John, to be baptized of him. And when he was baptized, the heavens were opened unto him. And he saw the Spirit of God descending like a dove. And lo, a voice from heaven saying, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Jesus saiu daqui para reunir seus apóstolos. E Helena refez os passos do Salvador até a costa do Mar da Galileia.
And Jesus, walking by the Sea of Galilee, saw two brethren, Simon called Peter, and Andrew his brother, casting a net into the sea, for they were fishers. And he saith unto them, Follow me, and I will make you fishers of men. And they straightway left their nets and followed him. Helena estava maravilhada por estar tão perto do lugar do nascimento da sua fé. I give thanks to Jesus that I have been granted sight of this sea, for here truly did Christ first spread the true word. Inspirada pelas maravilhas que havia visto, Helena voltou com entusiasmo renovado às escrituras e fez uma descoberta notável. Ao lado de uma colina, perto da vila de Betânia, Helena encontrou a tumba de Lázaro. Then they took away the stone from the place where the dead was laid. And Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank thee that thou hast heard me. And when he thus had spoken, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. And he that was dead came forth, bound hand and foot with grave clothes. Jesus saith unto them, Loose him, and let him go. Helena sentia que a descoberta do túmulo de Lázaro era a prova da santidade da sua peregrinação e um sinal de que Deus estaria disposto a perdoar seu filho. Ela recorreu novamente às Escrituras e aos capítulos finais da vida de Cristo. Seu caminho levou-a de volta às vizinhanças de Jerusalém. Ao Monte das Oliveiras, onde agora está a Igreja do Pai Nosso, fundada por Helena. Foi aqui, nessa gruta, que Jesus, sabendo que sua morte estava próxima, ensinou uma oração aos apóstolos. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de cada día. Perdónanos a nuestros deudores. No nos dejas en la tentación. But deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power and the glory, forever and ever. Amen. A oração do Senhor se espalharia pelo mundo. Essa igreja contém a oração em todas as línguas de todos os países que foram tocados pelo cristianismo. Depois de recitar essa oração, Jesus partiu para Jerusalém. Helena refez o caminho do Pai. Jesus tinha partido da casa de Maria e Marta, as irmãs de Lázaro, na vila de Betânia.
Perto, na vila de Betfage, Helena preparou as fundações de uma igreja. Ela guarda essa pedra que dizem ter sido usada por Cristo para subir no jumentinho que o levaria até Jerusalém no domingo de Ramos. Spread garlands on the road and cut branches from trees and spread them also. And they shouted, Hosanna to the Son of David. Blessed is he who cometh in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Helena, como Cristo, entrou no jardim do Getsêmani, onde Jesus pediu ao Pai que o poupasse da agonia de sua morte. Father, if thou be willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but thine be done. And there appeared an angel unto him from heaven, strengthening him. While he was still speaking, Judas, one of the 12, arrived, and with him a crowd with swords and clubs. And Jesus said to them, You come to arrest me as though I was a bandit, but let the scriptures be fulfilled. Finalmente, o caminho de Helena levou-a à Via Dolorosa, por onde Cristo carregou sua cruz. Sua longa peregrinação terminou na colina do Calvário, onde a Bíblia diz que Jesus foi crucificado. Apesar disso, o Gólgota, o local da crucificação, ainda permanecia desconhecido. Lord, I have traveled this land and walked where you once trod. I have fulfilled my pledge and ended my pilgrimage. And though I am not worthy, I beg you to now reveal to me the site of your greatest sacrifice, so that I might complete my penance for my son. Naquela noite caiu uma tempestade sobre Jerusalém. O raio caiu em um templo pagão abandonado na colina do Calvário. Helena viu isso como um sinal de Deus. Quando amanheceu, ela ordenou que o templo dos falsos deuses fosse derrubado. Conforme os restos do templo eram retirados, um vento soprou, expondo um objeto no meio do cascalho.
Enquanto cavavam, ficou claro que as preces de Helena foram atendidas muito além de suas expectativas. Ela não encontrou apenas o Gólgota, como também o que ela acreditava ser a Santa Cruz. Conforme cavavam mais, eles recuperaram mais duas cruzes, pois, como a Bíblia conta, Cristo foi crucificado entre dois ladrões. Mas qual das três cruzes era a verdadeira? Diz a lenda que Helena levou as três cruzes ao leito de uma mulher moribunda. Uma por uma, a mulher doente tocou as cruzes. A primeira não produziu qualquer efeito, nem a segunda. Mas quando a mulher tocou a terceira, sua doença a deixou. A verdadeira cruz se revelou com um milagre. Helena beijou o lenho sagrado. Give thanks to the Lord. The true cross is found, is found, is found. A esquecida cidade de Jerusalém estava agora no coração do mundo cristão. No lugar onde Helena encontrou a cruz, ela construiu um dos maiores templos do cristianismo, a Igreja do Santo Sepulcro. Lá dentro, há uma capela dedicada a Helena. Abaixo de sua capela está a gruta onde ela fez sua descoberta. Helena surpreenderia o mundo com mais revelações. Ela identificou o local onde muitos acreditavam em que a cruz havia ficado, no Gólgota. Ela descobriu o túmulo de Cristo, que deu o nome à grande igreja. E ela descobriu a pedra onde o corpo de Cristo foi colocado para ser ungido por sua mãe, Maria. Para que o mundo compartilhasse de sua monumental descoberta, Helena enviou fragmentos da Santa Cruz para todo o Império. Na Igreja da Santa Cruz, em Roma, um dos fragmentos está em exposição. Dizem que essa é a madeira de sua Santa Cruz. E esse, um dos pregos. Outro dos pregos foi fixado no capacete de Constantino, a fim de que ele não esquecesse de onde vinha o seu poder. Um ano depois de sua descoberta, com Constantino ao seu lado, Helena morreu.
O legado que ela deixou gerou sua lenda. Junto com seu filho Constantino, ela tirou o cristianismo das trevas de anos de sigilo e perseguição para criar uma verdadeira religião mundial. Por intermédio de suas descobertas, ela revelou para todos os cristãos os locais da vida de Jesus e estabeleceu Jerusalém como a mais sagrada das cidades. Hoje, as igrejas que ela fundou servem de monumentos ao trabalho de sua vida. São um testamento do triunfo de sua fé.